Santa Catarina é o Estado do Brasil com o maior número de praias indicadas pelo selo Nacional Bandeira Azul, que aponta a qualidade ambiental dos ambientes marítimos. Juliana Ceni traz informações para a gente, hoje. Ju, quais são as praias que estão nessa lista? Então, Marta, a gente começa falando de Balneário Camboriú, que tem três praias que foram pré-aprovadas para receber esse selo, esse certificado internacional, que é o Bandeira Azul. Né? A decisão aí do Júri Nacional que é, pré-aprovou essas praias saiu no dia 30 de maio. Em Balneário Camboriú, a gente está falando das praias de Taquaras, Estaleiros e Estaleirinho, que estão aí nessa lista. No total, 45 candidatas à certificação foram pré Aprovadas no Brasil. 34 praias e 11 marinas que foram, então, agora recomendadas e vão ser avaliadas por um júri internacional no dia aí, é, em setembro, né, na Dinamarca, onde vai ter a avaliação final onde vai dizer quais são as praias brasileiras que. Poder utilizar a bandeira azul, que, como você já disse, né, Marta, é um reconhecimento de que aquela praia tem boas práticas é, com relação à natureza, respeita o meio ambiente e também é, a qualidade da água. Em Balneário Camboriú, as praias de Estaleiro e Estaleirinho estrearam no programa na temporada 2018-2019 e, desde então, estão renovando esse certificado e a praia de Taquaras ela obteve a certificação. Na temporada ali de 2022, a gente tem uma listinha rápida aqui para mostrar quais são as praias de Santa Catarina, que eu tenho certeza que vocês querem saber, que estão aí pré-aprovadas e que vão concorrer ao selo do Bandeira Azul. Tem ali as praias de Estaleiro, Estaleirinho e Taquaras em Balneário Camboriú, como eu disse, a praia de Pissarras em Balneário Pissarras, a praia da Ponta dos Jaques em Balneário Pissarras também, a praia da Conceição em Bombinhas, a praia de Quatro Ilha em Bombinhas, Praia do Mariscal também em Bombinhas, Lagoa do Peri aí na capital Florianópolis também está concorrendo, Praia Grande o Governador Celso Ramos, Praia da Itá, em Itá, Praia Grande, em Penha, Praia da Saudade, Penha, a Bacia da Vovó também, em Penha, que é uma praia muito bonita. Praia do Ervino, em São Francisco do Sul, Praia do Forte, em São Francisco do Sul, Praia Grande, também no, em São Francisco do Sul, Praia da Saudade, e também, além dessas praias, a gente tem aí marinas que também estão concorrendo a essa certificação. Uma delas é a Marina Tedesco, em Balneário Camboriú, que já recebeu esse selo em outros momentos, e também a Marina da Conceição, em Florianópolis, e a nossa Marina aqui de Itajaí, que pela primeira vez está concorrendo também. A... A esse selo é, internacional. Volto com vocês aí no estúdio. Juliana, que delícia fazer esse passeio com você, porque.